don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Tudo bom com vocês, meus amores? Hoje o dia não tá triste. Meus velhos vão embora hoje. Meu tio veio buscar os dois. Olha aqui. Vou fazer a barba do meu velho. Ele bem bonitinho, né? E vai embora também, né? Aqui. Tão triste ou não? Eu estou. Você tá triste, mano? Estou. Tá? Deixar vocês e deixar minha bisnetinha linda, que é minha princesa. Minha avó é como uma mãe pra mim, meu avô também como um pai pra mim. E o meu tio também. Então, eu tenho muita afinidade, entendeu? Fiquei muito na casa da minha avó, do meu avô. É, então, tipo, a gente tava muito feliz pelos dois estar aqui. Tudo, né? E se divertir, passou rápido, entendeu? A gente pensou que ia demorar, mas passou rápido. Natal, Ano Novo. E agora ele vai ter que ir embora, porque meu avô vai ter que passar no médico. Mas deu pra aproveitar um pouquinho, não? Deu, lógico. Deu, né? Deu pra... Deu, descansei bastante. Descansou nada, gente. Não para um minuto. Essa minha velha aqui não para um minuto. Descansei sim, filho. Descansei. E uma coisa que eu falo pra você, gente. Dê valor aí. Você que tem vô, você que tem vó aí, dê valor, entendeu? Enquanto tá vivo. É, pra depois, né? É. Deus me livre, né? Depois que morre, quer dar valor. Dê valor enquanto você tem, entendeu? Tem muita gente aí que queria estar com o vô e a avó presente, dando carinho, amor, né? E eu vou dar um talento nessa barba aqui, ó. Eu vou fazer um cavanhaque. Eu vou fazer um cavanhaque bonito. Chavoso. Foi que você tá quietinho? Olha lá a Laurinha ali dormindo. Eu agradeço muito. Laurinha dormindo. Manda um beijo. Vamos lá, gente, fazer a barba do meu velho aí. Vamos aproveitar, né? Cada minuto com eles aí, porque de noite tá embarcando no busão. E amanhã cedo tá lá em São Paulo. Se Deus quiser, né? Vamos lá, gente, fazer a barba do meu velho gostoso.
gente. A Cissa já arrumou tudo que ela vai levar embora. Mas é tanta coisa que parece que ficou aqui 6 meses. E ainda tem mais coisa pra arrumar. Aqui, essas vasilhas aqui, é que ela trouxe pão de queijo quando ela veio. Coisas que eles comeram na viagem. E essas duas formas aqui, ó, é que eu dei de presente pra ela. Duas formas. E aí, agora eles só vão terminar de se trocar. Tá quase tudo pronto. Cissa, vai sentir uma falta, né, Cissa? Fala pro pessoal que você vai sentir a minha falta. Claro que eu vou. Eu vou sentir falta de sua, eu vou sentir falta do Reginaldo. E da Laurinha, nem se fala. Nem se fala. Nem se fala que eu queria que ela fosse junto comigo, mas não pode. Imagina a gente que vai ficar aqui agora sozinho. E a gente lá também. Porque com a Laurinha, a gente não tem. Vamos ficar sozinho lá, sozinho aqui. Já tinha acostumado com vocês, já tinha acostumado com gente na casa, gente pra tomar café, pra almoçar com a gente. Deixa eu fazer o quê, né? Mas a vida é essa. Então, daqui a pouco é a hora da despedida, gente. E você, Reginaldo, o que você tá sentindo? Tô triste. Triste? Como é que vai embora, meu avô, minha avó? Mas vai ficar sozinho mesmo. Vamos voltar à rotina de sempre. Oi, Jesus, fia. Fala, eu já tava acostumado com gente na casa, né, fia? Psiu. Agora vou ver a mesma cara de sempre. Do meu pai e da minha mãe. Exemplar. Quantas malas tem? Uma, duas, três, quatro coisas, Jesus! Isso que é amar, né? Isso dá valor, né? Ainda? Ainda eu vou pagar do meu bolso o estacionamento. Olha, gente, casalzinho do ano. Vai, João, passa! Esse aqui é o João. Aqui é a Laurinha. E esse aqui é a Laurinha. Aqui, e o Jorge, ele vai e carrega o doce. Olha o doce da Mari Teles. Olha o doce. Vambora, vambora. O Reginaldo tá até correu, gente, na frente. Quem não tá aguentando o peso das malas. É a rodoviária que tá lotada. Todo mundo voltando pra casa depois das férias. Tá lotada aqui, gente. Cadê o Reginaldo? Vamos lá, perguntar pra ele. Se ele chegou bem. Chegou vivo, meu amor. A Laurinha vai dar tchau. Ó. Ela aprendeu a dar tchau. Vai, dá tchau pra ele. Tchau, tchau. Dá tchau pra ele. Tchau, dá tchau. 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 About to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Quem é que tá brincando com esse calor, meu Deus? Tá gostoso aí dentro, filha? Tá fresquinho aí agora, tá? Fala, agora tá gostoso, mãe, porque eu tô me refrescando, tô brincando. Nossa, que alegria! Olha, gente, que delícia. Vocês não imaginam o calor que tá aqui hoje, gente. Tá muito calor. Como você tá brincando? Tá cheio de brinquedo lá dentro. Que delícia, filha. E a gente colocou aqui na sala mesmo, a banheira, ó. Tá sem o tapete, que a gente tirou o tapete pra lavar. Então a gente colocou aqui mesmo pra ela ficar brincando. Não é pra ela tomar banho, é pra ela ficar brincando na água, porque tá muito calor. Pra ela se refrescar mesmo. E ela tá adorando. Ai, que gostoso! Que gostoso, mãe! Tô pronto, Ana. Olha, você vai, Gina. Eu vou entrar sem aqui. Ai, Gina, sai. Por quê? Não pode, Ana? Não, não cabe você. Mas eu tô pronto já, Ana. Não, não. A Dani Tu me mandou pra mim, Ana. Que mandou pra você? Filma minha cara, Ana. Ela molhando a cara de novo. Filma minha cara, Ana. Aqui tem uma entrada. Eu tô pronto aqui, ó. Pronto, de cueca. Olha lá.
Que gostoso! Que gostoso! Olha o sofá, olha como tá o sofá, hein? Olha aqui, gente, que a Laurinha tá fazendo. Olha o sofá, hein? Ela já molhou toda a sala aqui, olha, meu Deus! Ela molha o rosto e assusta, gente. Que menina gostosa do papai. Depois desse banho relaxante que a Laurinha tomou, gente, vou mostrar pra vocês o que, que ela e o Reginaldo tá fazendo. Vem comigo. Dá boi. Quer um suquinho? Vai ficar querendo, tá? A trilha sonora do vídeo, gente. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away, this is what we waited for.